Gente, voltando, né? Agora eu vou mostrar como ficou, gente. Minha slime, eu ainda tô mexendo ela um pouco, porque ela ainda tá um pouquinho grudenta. Gente, eu vou mostrar como ela está. Gente, ela tá grudando um pouco. Gente, vou pegar um pano, né, pra limpar e eu já volto. Gente, voltei. Foi bem rapidinho, né? Gente, eu tirar minha blusa. Gente, se vocês perceberam, eu tô com a mesma blusa do negócio do canal. Gente, eu amo essa blusa, eu quase uso ela. Eu sempre uso ela em ocasiões especiais. E eu vou pra escola com ela também, né? Só que deixa isso pra outro vídeo. Gente, ela ficou pink. Pink. Um casamento qualquer. Gente, é que eu amo essa música e eu tô cantando. Gente, eu tô com medo. Pai! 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 Você trancou a porta? Você trancou aqui a porta? Obrigado. É da cozinha. Obrigado. Obrigado. Oxi. Ai, não. Gente, vamos ver. Não tá meio suja, né? Gente, agora eu vou colocar a câmera de tirar do pote. Gente, senão assim, ó, como se fala, deixa um pouco aí, vai sobrar muito. Quando acabar essa, não tem outra que você jogou fora. Eu inventei isso agora. Minha bateria tá descarregando. Não era a bateria do meu pai, né? Só que deixa. Já tirei tudinho do potinho. Tirei tudinho do potinho. Do potinho. Gente, agora vamos colocar. É tão difícil. Ai, gente. É que eu sou meio... Isso, a poção perfeita. Uma aventura de amor. Gente, ó, coloquem nos comentários pra ver. Se vocês descobrirem, eu vou deixar um coraçãozinho pra quem acertou. Eu dei um spoiler. Vocês não podem ver. É feio. É feio, olha. Ai, gente do céu. Só que é feio, olha. Gente, tá chegando quase do final do ano. Gente, que já tá de férias. Vou ficar uma semana na praia. Gente, agora eu vou abri-la.
Que é isso, gente? Tem que abrir com cookie. Deixa eu pegar aqui. Agora vocês não podem olhar. Gente do céu. Vou colocar Nutella. Gente. Ai, gente, eu tô mostrando. Gente, tá ficando uma cor mágica. Gente, eu vou terminar. Tomara que fique outra cor pra vocês não descobrirem. Um casamento qualquer. Gente, agora eu vou revelar. Ó, ficou essa cor. Eu acho que tá um verde claro, porque vocês estão... Ai! Gente, olha minha mão, olha o estado. Só que, ó, com um verde bem escuro. Eu sou brincalhona mesmo. Pra quem me conhece, sabe que eu não durmo. Meus pais me conhecem na maternidade. Todo mundo tava dormindo, aí é só eu. Com as pernas pro ar. Gente, aqui eu sou muito brincalhona, mas um pouquinho. Um pouquinho tímida e muito atrapalhada. Gente, agora o vídeo acabou. Acabou. Gente, no próximo vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, clique no joinha. Quer dizer, clique no joinha e clique no sininho das notificações para você receber todos os vídeos que eu vou postar. Então, um beijo no seu coração. Tchau, tchau.